naquele ambiente pequeno, você consegue colocar um bistrô como esse daqui. Olha, um mesa bistrô madeira, com altura de 1 metro por 60 de raio, cor tabaco, de R$520 só por R$390. Você compõe o conjunto com essas banquetas altas em madeira eucalipto, anatômica, de R$ 345 por R$ 252. Olha só, vai deixar o seu cantinho lindo. É a Derian, casa e escritório em Balneário Camboriú. Vem pra cá, vem!